Pública. No primeiro semestre já desse ano, os registros de estupro em todo o território nacional cresceram 14,9% em comparação com o mesmo período do ano passado. Vamos acompanhar mais detalhes. No mesmo período em que os crimes contra a vida diminuíram 3,4% no país, aumentou o número de mulheres assassinadas por questões de gênero. Foram 722 vítimas de feminicídio nos primeiros 6 meses deste ano, aumento de 2,6%. Você está falando de mulheres jovens que são mortas por pessoas dos seus vínculos íntimos, né? Geralmente um companheiro ou ex-companheiro, alguém dali de sua muita proximidade. São mulheres negras, na sua maioria também. Então a gente precisa pensar em políticas focalizadas, levando em conta esse perfil das mulheres. A Lei Maria da Penha vem passando por alterações para aumentar a efetividade, como a medida que tornou crime o descumprimento de medida protetiva de urgência e o impedimento da guarda compartilhada quando há risco de violência doméstica. Mas ainda existe uma distância entre o que está previsto na lei e o que acontece na prática, na vida das mulheres no país. A conscientização sobre a violência contra a mulher pode ajudar a evitar novos casos. É o que aconteceu no final de outubro, em São Paulo, quando uma mulher foi salva de uma tentativa de estupro depois que um motorista de ônibus desconfiou da abordagem. Nos primeiros 6 meses do ano, foram registrados 34 mil casos de estupros e de estupros de vulneráveis. Houve aumento em todas as regiões do país. A maior variação foi no sul, seguido pelo Norte, Nordeste, Centro-Oeste e Sudeste. De cada 4 casos registrados, 3 são de estupro de vulneráveis, o que inclui menores de 14 anos. Você está falando de pessoas que não têm aquela capacidade, aquele discernimento, né, para perceber que estão diante de uma violência sexual. E a gente também está lidando com crianças, né, com menores de idade, menores de 14 anos. Significa o seguinte, que uma vez a violência tendo acontecido, é necessário que um adulto faça essa mediação, né? Que diante dessa ocorrência faça a notificação e faça chegar ao Estado que esse caso aconteceu. Então, nos 6 primeiros meses do ano, o maior crescimento em número de estupros do Brasil se concentra ali na região sul do país. E veja o imenso percentual quando o assunto é estupro de vulnerável, né? Quase 75% pessoas que são criminosas, que se utilizam ali até mesmo da inocência de crianças, de adolescentes, para cometer esse crime tão horrendo. É preciso que pais, mães, responsáveis, tomem muito cuidado. Você pai, você mãe, tome cuidado com quem você coloca no círculo do seu filho. Na maioria dos casos, são pessoas que estão próximas à criança. São tios, são vizinhos, são até mesmo pais, avós. Nós já noticiamos aqui casos estarrecedores. É preciso ter muito cuidado. Afinal de contas, como diz a história, todo cuidado é pouco.